Cara, tô muito nervoso, tropa. A lenda. E aí, minha tropa? E essa lenda aí, mano? Já morreram? E essa lenda aí, minha tropa? Tropa, tô morrendo muito rápido. Mas essa aí, mano, o cara tava por ali, não sei não. Acho que essa a gente ia morrer, mano. Eita, olha aí, tropa. O novo personagem, família. Quem conhece o novo personagem aí, tropa? Lenda aí, saiu o novo personagem da Garena, mano. Esse personagem aí, ele é um personagem muito especial. Ele faz você voar, mano. Olha lá. Não, isso aí não tinha nem o que fazer, não, tropa. A gente ia morrer de todo jeito ali, ó. Tá vendo? Aí, ó, a gente só morreu mais rápido aí, ó. Quem já viu esse personagem da Garena aí, digita um, tropa. Olha aí, mano. Atirou no mato, matou um, mano. Olha. Receba. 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 É, mano, esse é o novo personagem da Garena. Receba, receba, receba. Eita. Aí sim, viu, mano? Já jogou esse personagem? Ainda não, mano. Esse personagem é difícil liberar, mano. Olha lá, ó. A lenda aí, mano. Novo personagem da Garena. É o homem. Ih, foi banido. Foi não. Teleportou. É uma lenda mesmo, hein, tropa? Ele vai teleportando, que é o homem. Valeu, Thiago. Galera, faltam 100 joinhas pra gente bater 1K de joinhas. Ajuda a tropa aí, tropa. Faz a boa. Galera, digita aí quantas kills vocês acham que o João vai fazer, maninho. Quantas kills vocês acham que essa lenda vai fazer, mano? 17 tem 23 kills. Eu acho que ele 23, ele mata 15. Eu acho que ele vai fazer 32 kills, mano. Habilidade nova, Robson. Qual o código da equipe? Vou abrir de novo depois dessa, maninho. Se der bui, repete squad, viu, tropa? Bora lá. E lá vamos nós. Não, já morreu. Que é isso, mano? Já morreu. 30 e poucos vivos, já morreu isso, mano. Lá. 23, 33, eu voltei no 32, mano. Como é que faz pra ter? É um novo personagem da Garena, mano. O nome dele é Filho da Garena. Olha, a lenda. Rapaz, é o João Rapaz, mano. João e o Smith. Tropa, vamos denunciar logo o amigo dele que tá vivo, mano. Vamos denunciar o amigo dele que tá vivo. Denuncia ele. E. Denuncia ele, mano. Denuncia o amigo dele também, tropa. Denuncia tudinho, mano. Bora. Bota squad todo pra torar. É, mano. Vamos denunciar 22 kills. Acho que ele faz mais 10 ainda, mano. Vamos ver. Você tá vendo? Você era motoboy. Hoje em dia eu não sou mais não, só vivo de live hoje, beleza, Felipe? Galera, 50 joinhas aí pra gente bater a meta da primeira horinha, hein, mano? Valeu, Maxwell, valeu, Aparecida, valeu, Douglas, valeu, André, valeu, tá na régua. Que personagem é esse? Esse é a Galinha Voadora, é o novo personagem da Garena, mano. É a Galinha Voadora esse personagem, velho. A Galinha do Surf Voadora, olha aí, mano. Seguiu a página. Vamos lá. Eita, dando soco, ó. Que é isso? Toma. Legal, mano, que ele é estilo Ronaldinho, né, mano? Ele olha pra um lado, atira pro outro e mata. Mano, tropa, se o hack Otávio Lima tiver seguiu a voando e página. passar um drop em cima dele, na hora que ele tiver voando, ele morre ou não, mano? Opa, opa, mata o hack, mata o hack. Mano, ainda deram uns peitos nele, velho. Mano, cadê eu com a barra pra dar uma na orelha dele, mano? Cadê eu com a barra, tipo, pra dar na orelha dele, mano? Pode jogar? Vou sim, mano. Abri três vagas, beleza? Pior que eu nunca usei, viu, se eu voar próxima? Eu só usava o DHS. Olha. Bom, rapaz, sobe mais um pouquinho, João. Sobe mais um pouquinho que se ele vir, você vai tá lascado, viu, mano?
Um tiro no peito ele morre, tropa. Ó, falei 32 kills, mano. Fala, moto. Fala, Nicole. Parabéns, meu amor. Tá completando quantos hoje? Fala pra nós. Bora, Michael. Fala, Valdeir. Tropa, eu vou mudar, mano. Eu vou pra 38 kills, mano. Eu vou pra 38. Eu tinha falado 32. Bora. Mano, dá um tiro nesse cara. Olha pra cima, mano. Vai. Suspeita, mano. Suspeita que ele tá no céu. Olha pra cima e dá ali uma, mano. O problema, o problema acho que é que ele tá muito no céu. E eu acho que não chega a renda dos caras de baixo, né, mano? A Nayara falou 35, mano. É, ele não consegue matar no ar, mano. Ele não consegue, ó. Não, no ar só dá peito, mano. Ó, só dá peito o quê? Vai no gás, mano. Dá uma quebradinha no gás aí. Toma um gásinho aí, toma. Valeu, Isidoro. Galera, 20 joinhas pra 1K. Bora simbora. Rapaz. Jaim seguiu a página. Bom, 38. Mano, esse cara vai fazer 40 kills, mano. Esse cara vai fazer 40 kills, mano. Entendi. A Nico, galera, a Nicole tá completando o ano hoje. Manda parabéns pra Nicole aí, chupadora de bife, mano. Bom, parabéns, viu, Nicole? Que Deus abençoe. Bora, bora. E tem um cara só salvando em algum canto, mano. Quantos anos ela vai fazer? Sei lá, tropa. Acho que ela vai fazer uns 20, eu acho, né? 25. 25 é, Nicole? Valeu, Bruninha. Valeu, Mike. Valeu, Homer. Valeu, Matheus. Manda parabéns aí. 20, 20 ou é 25, tropinha? Da Nicole. Tamo junto. Rapaz. Bonzinho. 37, 40, 40. Esse cara vai fazer 45 kills, mano. 45 kills, minha tropa. 45 kills, na humilda. Fiance Vá seguiu a página. 45 kills, na humilda. Lucas Neves. Valeu, Matheus! Já tá com 38, mano. Os caras já tão ligados que tem hack. Mano, suspeita. Dá um tiro no peito desse cara, mano. Por favor, mano. Um tirinho, velho. Será que não é o mesmo de ontem? Não sei, mano. Eu não lembro o nome do de ontem, não. Bora. Acho que ele vai ter... Acho que ele vai... Rapaz, esse hack tá com um cara que vai morrer, viu, mano? Na humilda. Valeu, Josué. Valeu, Luke. Galera, batemos 1K de joinha insano. Faz a boa. Ontem era Pedro... Pronto, hoje é o João. Aí tem condição, não. Isso, suspeita, mano. Suspeita deles. Ah, mano. Não faz isso, não, mano. Cara, sem vergonha, mano. Ih, ainda roubaram a kill do hack. Toma, nós, gente. Roubaram um ainda. Quantas pessoas assistindo ele? 15. E tem 3 likes, mano. Ainda deixa o like os caras, mano. Fala, Luíque, meu maravilhoso. Boa tarde, João. Boa tarde, Kakashi. Fala, Tainá. Fala, Daniel. Eita, 45 kills vai ser, mano. Caraca, mano. Rapaz, mano. Que é isso? Floda, floda F aí, mano, pra esse cara, velho. Galera, segue a página aí, hein. Quem segue tá concorrendo a 100 diamantes. E deixa o jogo aberto, eu vou continuar abrindo o código depois dessa, maninho. Caraca, mano, que cara sem... Olha só esse cara, minha tropa. Mano, ele vai fazer 45 kills, falei, mano. Everson Silva, o amigo vai fazer 45 kills, ó, desceu, ó, descendo, ó. William vai descer pra rilar, eu acho. Miller seguiu a página. Acho que ele vai descer pra rilar. Peter Mapelli seguiu a página. Aí, leva uma bala, mano, leva uma bala, mano. Leva uma bala, mano. Cai, cai, mano. Já pensou se esse cara faz essa bagaceira todinha e cai, mano? Se esse bicho cai do morro e leva dano de queda e morre, doidão. Oxi, quer furar a parede, né? Esse aí morreu, ele morreu. Ele, eu tenho certeza que ele morreu.
Eu tenho certeza que ele vai morrer ainda. Pô, é porque o cara, ele tá de antena, mano. Ele vê tudo, né? Como é que o cara movimenta, mano. Não, não encontrou kit não, mano. Aqui, mano, dá pra ganhar. Se o cara pular e botar no peito dele, já era. O cara tem que ficar na pontinha aí, mano. O cara tem que ficar na pontinha, velho. Tem que ficar na pontinha, o cara. Isso, dá mole mesmo, vai. Dá mole mesmo, rapadura. Caraca, mano. E aí, mano? Galera, quem confia que o hack morre, manda um aí no chat, mano. Quem acha que ele ganha, manda dois. Ó, o cara é esperto. Pegou a safe. Tá safe. Os dois estão safe, mano. E o hack vai ter que sair primeiro, eu acho. Não, sai não. É o cara, mano. Se esse cara ficar aí em cima, ele ganha. Porque o hack, quando encostar o gás, ele morre. Quando encostar o gás, o hack morre, mano. Caraca, mano. Quando encostar o gás, o hack morre. Pelo amor de Deus, eu não sei quem é que tá em cima dessa casa verde não, mano. Mas não sai daí não, mano. Toma o primeiro dano de gás, mano. Toma o primeiro dano de gás, pelo amor de Deus, mano. Caraca, mano. Caraca, boy. Essa partidinha aqui, mano, tá insana, viu? Pô, o cara é esperto, mano. O cara é esperto demais, mano. E lascou o hack. Eita, já pulou abrindo mira pra tentar dar na cara. Ai, que boteco, mano! Floda F, mano! Meu Deus, mano! Poxa vida, cara! Caraca, minha tropa! Galera, todo mundo que tá na live, ó. Quem estiver assistindo pelo celular, só vale quem tá assistindo pelo celular, beleza? Aperta nessas estrelinhas aqui, quem tá pelo celular. Se aparecer resgatar grátis, manda pra nós, beleza? Faz a boa. Entra aí, 6025253. 6025253. Todo mundo que tá na live, família, pelo celular, aperta nessas estrelinhas aqui. Pelo computador, não. Se aparecer resgatar grátis, manda pra nós. Faz a boa. Vê se você consegue, maninho. Vamos lá. Tem o do Mal, o Gui e o Jiraya. Simbora. Caraca, mano. Olha aí, família. O Anderson, a Débora e o Wesley conseguiram resgatar. Quem estiver assistindo pelo celular, é só apertar nas estrelas, beleza? Mano, que nervoso, mano. Valeu, JF Silva. Valeu, Matheus. Valeu, Nilson. Valeu, Adriano. Valeu, Adão. Mano, que nervoso essa partida, velho. Na moral, cara. Ave Maria, mano. Bora. Tem vaga na guilda? Eu tô sem guilda, mano. Valeu, Jonas. Apertou, ganhou 75. Página. Valeu, Edi. Eu também sou seu fã. Valeu pela estrela, meu lindo. Seguiu a página. Valeu, Valdeir. Eu sou de que estado? Natal, Rio Grande do Norte. Valeu, Feitosa. Valeu, Matheus. Valeu, Everton. Valeu, Eric. Bora, tropa. Caraca, mano, que nervoso essa partida, velho. Poxa vida, minha tropa. Que nervoso essa partida, mano. Ó, talvez eu entrar não consigo. Sério, Brunão? Tem essa conta adicionada? Eu chamo tu, doido. Bora. Bora, bora, bora. Que ódio, o Face tá avisando, não? Tropa, preste atenção, mano. Eu vou passar a call pra vocês. Beleza? Vou passar a call pra vocês. Se eu não tiver online às 10h30 da manhã, você pode colar aqui às 2 da tarde que eu vou estar online. E às 8h30 também é certeza, sua beleza? Faz a boa, bora lá, tropa. Abriu, pulou. Vamos lá, família. Galera, domina a casa, mano. Preste atenção. Vamos primeiro dominar a casa. Como faz pra cair com boot? Você não baixa as skins, entendeu, Bruno? Fala, Gessiane. Fala, Lucas. Fala, Gerson. Fala, Lívia. Fala, Daniel. Fala, Vitória. Dominar a casa, hein, mano? A cal é casa. Cai na outra sacada. Eu vou cair nessa aqui de trás. Cai na sacada da frente.
Aham. Tem cara na loja. Se tiver mina, bota na porta já, mano. Vamos esperar pra trabalhar. Vem comigo um aqui. Vem comigo um aqui. Vem comigo um aqui, mano. Tá aqui. Porra. Que é isso, tropa? Tá de sacanagem, mano. Porra, vocês estão de sacanagem, mano. Porra, segue a caralho da cal, mano. Caraca, velho. Puta que pariu, doido. Valeu, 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 valeu. Porra. 605853, flor da F aí, mano. Porra, 605853, flor da F. Caralho, doido. Tá surdo, meu irmão. É o Top Pix, Gabriel. Não tem valor não pra separar, beleza, mano? Valeu, André. Valeu, Yasmin. Valeu, Diego. Valeu, Elias. Valeu, Vanessa. Valeu, Yasmin, pelo compartilhamento, minha linda. Tá ligado, mano? Porra. Pega a calma, mano. Caceta, é surdo, doido. Ai, ai, viu, mano? Dureza, tropa. Dureza, mano. É live do lobby, né? Isso, mano. Porra, que vergonha, mano. Valeu, Fabíola. Valeu, Ronaldo. Valeu, Ana Laura. Valeu, José Neto. Que vergonha, mano. Caraca, mano. Que vergonha, pô. Se der buia, repete. Mas a gente vai dar buia nada, mano. Só tá entrando os cansados, doido. Hoje tá osso. É, mano. Mas é, mano, nem mais. É engraçado que vocês falam. A galera fala, Motoca, você só joga contra os boot. E aí, mano? Os caras não trocam um segundo, mano. O cara não fica vivo um segundo. Que porra é essa, doido? Eu, hein? Um segundinho, maninho. E ainda não segue a cal, mano. Baranana. Yeah! Valeu, Edson Lima, valeu, José Ivan, valeu, Leandro, valeu, Cred, valeu, Oliveira, valeu, Aladim, valeu, Taylor, valeu, Carlos, valeu, Roberto. É fisada, viu, minha tropa? Na humilda mesmo, mano. Poxa, eu fico triste demais, velho. Yeah. Você morreu também o primeiro? Não, morri em segundo. Eu fui salvar Leandro, o cara que morreu na escada e me lasquei, Edson. Aí eu disse, mano, vem um aqui comigo. Sua batalha, seu estilo. Aí vamos embora, mano. Agora Inês é morta. Qual é mil agora, mano? Bora. Tem esse quatro com nós, hein? Cuidado aí, mano. Quem conseguir cair em cima, cai em cima. Quem não conseguir, cai embaixo. Tem tudo que é canto, mano. É só uma arma. Cuidado, lá em cima, mirado aqui. Atrás também, atrás, mano. Relaxa, só clicar, só clicar. Baldi. Baldi. E joga aqui no chão, se tiver, mano. Thanks. E tem pra jogar pra nós? Alguém tem kit, tropa? Mano, os caras estão sem calma, mano. Se é gelo, bota aí, velho. Salva, salva. Vem. Triple kill.
Não é possível, não, mano. Os caras estão me escutando, não, mano. Cadê, galera? Eu tô precisando de bala de SMG, hein, mano. Tem cara lá em cima ainda. Atividade, tropa. Vem comigo, tropinha. Vem comigo, todo mundo, mano. Alguém tiver moeda, mano. Quem tiver moeda já salva aí, doido. Rapaz. Rapaz. Só na cara, mano. Pois é, mano. Poxa vida, cara. Rafael Francisco, eu acho que o time não tá me escutando, não, tropinha. Os cara... ou se estão me escutando, mano. Galera, não tem mais luta aqui, não. Vamos puxar a represa. Se eles estão me escutando, eles estão em choque, não estão seguindo a cal. Que o cara morreu ali. Eu morri ali, eu disse, Laude, joga, me salva aqui, me salva aqui. O Laude correu de mim, mano, tá ligado? Rapaz. Rapaz. Olha o cachorro. Nem adianta não, Becato, ficar por aí, isso doido. Ó, tem capacete 3 aqui pra vender por 3 reais e uns negocinhos, mano. Via coquinho, velho. A cal aqui é... A cal aqui é essa aqui, mano, ó. Essa cal é aqui, mano. Tambaram. Valeu, Jeanderson, meu maravilhoso. Fala comigo. Fala, Deivinho. Fala, Lucas. Fala, Michel. Fala, Radiola. Qual a meta da live? 2K, mano. My phone, please. Vou pegar essa arminha aqui, mano. E aí, BK? Já tá apanhando aí, já, BK? Oxi. Eu caí sem arma. Pega aí o Padoman aí na casa. Eu vou comprar localizador pra gente. Bora. Uau. Free Fire. O melhor jogo do Brasil. Talvez até do mundo. Free Fire. Não. Olha o coração, viu, Botoca? Agora tá... Não, tô de boa. Hoje eu tô de boa. Só deu pistol, fiquei pistolar naquela mesmo, mano. Porra. Mano, que tristeza, mano. Os cara viajando na maionese, mano. Ainda bem que um amigo voltou aí pra me salvar. Mano, se o cara não me salva, eu ia tiltar, não ia não, tropa? Não, mano, sei lá, mano. Os cara não quer me escutar, não. Galera, deixa o likezão, tropa. Poxa! Vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. Vou comprar um localizador já, presta atenção. Aqui na frente já, todo mundo junto, mano. Todo mundo junto. Tá chegando na casa LL aqui, ó. Deve estar de carro. Não, tá de carro nada. Tá de voador. Tem um Costa ainda, mano. Mais um voou. Voou dois já, hein? Jefferson Silva seguiu a página. Voou dois, vamos embora, mano. Vamos atrás. Lá na antena. Alguém só pela esquerda aí, mano. Antena. Derrubou, boa. Eu já vou atrás dos amigos dele então. Vem comigo, todo mundo. Matou. Vem. Na área azul lá. Vamos atrás dos amigos dele aqui. Pegaram o carro. Vem capa já. Tá tomando de onde, mano? Ó, pé do céu que vocês estão tomando, vocês sabem, né? Em cima da anteninha ali, ó. Eu já dei um capinha nele, mano. E aí?
Esse cara tá me matando pra onde? Em cima, pô, de cima. Encostado no gelo. Tá em cima da anteninha ali, mano, ele. Thanks. Ele desceu de lá, ele morreu, mano. Ele... desceu de lá nada. Como é que esse cara... mano, hoje jogo... hoje jogo pra ter rato, relaxa que eu vou salvar. Hoje jogo pra ter rato, mano. Mission accepted. Eu sei. Mano, vou pegar um AC-80 pra dar na cara dele, não, humilda. Tô, boa. Um. Em cima lá? Não, de baixo. Ia pegar a chupeta. Ia pegar o voador. Diga, eu ia tentar pegar ele na pistola ali, mano. Matou. Boa. Rapaz, os caras são rato, mano. Fala, Iranzinho. Fala, Lucas. Mano, os caras são muito rato, tropa. Que nojo, mano. Ó, galera, joguei um MP5 3 atributos aqui, se alguém quiser, velho. Tá em cima da plataforma amarela aqui, mano. Qual? Essa daqui, ó. Ele tá lá ainda? Um tiro ficou, tá na ponta ele. Tem cara salvando no coração. Não, marca ele aí, mano. Marca ele aí, que eu vou lá no coração. Ele tá bem na ponta lá, na pontinha de lá. Marca lá. Ele tá sem colete já. Wellington Negi seguiu a página. Até a safadinha aqui. Passa. Ai, essa moto não é do meu time, não, mano. Mano, eu pensei que a moto era do meu time, mano. O cara me ajudou e depois tentou me matar. Que bicho pilantra, doido. Mano, que bicho pilantra da pega, doido. O cara. Na casa, motoca, na casa do bonde, hein? Aí, como é que? Como é que não? Vai se ferrar, mano. Só tem nojento. Galera, dá pra salvar. Ninguém tem moeda não, mano? Tu tem moeda, BK? Ah, vai-se embora direto, BK, que estão intertidos ali. Não dá cara não, Tigas, isso? Mete o pé, doido. Ele tá em cima da casa. Mano, só tem cara em cima da casa, mano. Isso é Free Fire ou Homem-Aranha, mano. Boa! A gente tá jogando... relaxa. A gente tá jogando Free Fire Homem-Aranha, doido. Que diabo é isso, velho? Meu Deus, mano. Caceta. Vou cair no cemitério aqui, mano, pra ver se eu pego alguma coisa. O Tigas matou o cara em cima da casa, sabe dizer, BK? Não matou, não. Tô não? Então vou cair no cemitério mesmo. Vem pro cemitério aqui, tropa. Tenta vir pro cemitério aqui, tá meio de safe. Caraca, mano. Isso aqui é Free Fire ou é o jogo do Homem-Aranha, mano? Cara, tudo em... tem que ter aqui, mano. Não lutearam muito por aqui, não. Vem cá. Pra cá, vem pra cá. Pra cá, tropinha. Junta aqui, mano. Cemitério. Não, mano. Isso aqui... aqui é o jogo do Homem-Aranha, não é possível não, mano. Porra, os caras tudo em cima das casas, bicho. Ó, joguei os dois kits no chão, BK, pega aí. Pegou? Tem moeda pra salvar um amigo aí?
Ah, vamos procurar aqui, vai que. Cara caindo aqui na minha frente, BK, acabou de cair. Ainda tem um drop, hein? É, eu tô sem gel, se ele pegar arma boa aqui eu tô lascado. São dois, BK. Olha aí. Deita lá, BK, no celeiro. No celeiro. Se deita aí, BK. Unstoppable! Tô sem kit. Ah, em cima aí, BK. Diga, eu acho que tu consegue pegar ele. Boa, boa, BK. Tem gelo, BK? Boa. A gente vem aqui pra direita, ó. Thanks. Ah, tomei lá de trás, BK. Vai se ferrar, mano. Meu Deus, que partida é angustiante, mano. Fica aí de boa, Tiga. Segura os pontos aí, mano. Mano, que partida angustiante, mano. Manda GG, mano. Eu vou surtar, mano. Fica de boa aí, mano. Galera, quem confia no Tigers digita... Porra, já era. Galera, todo mundo que tá na live e tá assistindo pelo celular, aperta nas estrelinhas. Se aparecer resgatar grátis, não custa nada. Manda pra nós, seja boa. Recebi os pics aqui, mano. Deixa eu ver. Valeu. Código na tela, tropa. 6169853. Aquila Alves seguiu a página. Um coração. Seu fã motor, bora amassar. Bora que bora, Gabriel. Obrigado pelos 5. Valeu, Matheus, pelos 7. Matheusinho tá no top picks aí. Muito obrigado, mano. Meu Deus do céu. Deixa eu mutar aqui pra não dar errado, né? 7. Matheus. Mano, que tristeza, mano. Mano, na moral, tropa. Isso aqui, mano. Isso aqui, velho. Essa... Ei, na moral, tropa, pra você estar assim também ou eu dei azar, mano? Porra, isso aqui é Free Fire, mano? Ou isso aqui é o Homem-Aranha, o jogo do Homem-Aranha, eu não sei, velho. Que é isso, cara? Os caras só jogam em cima da casa, mano. Porra. Tropa, quem tá assim também digita um, mano. Só tá caindo com ratazana, doido. Vai se lascar, doido. Pedro Henrique, Pedro seguiu a página. Galera, eu quero 1.500 joinhas até acabar essa partida. Ajuda nós, mano. Faz a boa. Meu Deus, cara. Só caí com ratazana, mano. Só morri pra cara em cima da casa, velho. Mas tava jogando o jogo do Homem-Aranha, mano. É, mano. Vai tomar banho, doido. Bão, bão, bão. Valeu, Hugo, pelas 75. Fosse banido, foi? Não, ele tinha logado com a conta no bipato. Por isso que ficou na blacklist, motoca. É osso. Valeu, Reginaldo. Os caras só ficam em cima da casa, banda de boteco, mano. Vai se torar. Seu estilo. Galera, segue a paz, nem quem segue concorre. Faz a boa. É, aqui é 1.000, hein? Aqui abriu, pulou. Atenção, bora, BK. Passa caô, então pula. Abra caô, pula. Ah, BK, pulei, mano. Pulei. Ô, BK, tá dormindo, empresário. Tá dormindo, BK. A cal aqui é... Deixa eu ver, mano. Porra, aí ferrou nós. Aqui é embaixo, mano. Aqui é embaixo. Deixa esse cara pegar em cima, mano. Porra, se a gente tivesse pego em cima, a gente ganhava isso. Aí você tá de brincadeira. Só não morre, não precisa disputar arma não, mano. Cara. Pega ele aí, pega ele aí, pega aí, pega aí, pega ele aí. É teu, é teu. Talvez aí passam pra aí. É teu, é teu isso aí. Tô aí, BK.
Deitei. Para a mira, para a mira, para a mira. Para a mira, tropinha. Se cura, para a mira e se cura. Usando o kit, tem um aqui comigo. Tem? Vamos ruxar nele, BK. Cadê ele? Cadê ele, BK? Correu pra trás. Pra trás não, BK. Passa a cal. Correu pra trás aqui do galpão aqui. Certeza? Então vamos lá. Deve ter pegado lá pra cima já. Ó, o Ali já subiu, então vamos subir lá com ele. Tem gelo, Motoc? Tem nada, mano. Toma aqui. Ei. Pera aí, tu me dá já? Eu acho que os caras meteram o pé, mano. Já correram já. Tem gelo aqui, ó. Aí não são as galinhas medrosas não, os caras. Mano, caiu 3 squad aqui, mano. 3 squad e os caras já meteram o pé, mano. Alguém tem 2 moedinhas aí pra eu comprar colete? R$2? Alguém tem R$2? Não, então vamos meter o pé. Joga os R$2 aí no chão. Acho que um amigo pegou ali. Boa. Galera, a mesma call, hein, mano. A mesma call. A gente vai pegar lá o a represa, mano. Valeu, Vitor. Só cai bermuda? Por quê, mano? Aconteceu alguma coisa? Tropa, só tá caindo bermuda na ranqueada, é isso mesmo? Não sabia não, mano. Vem cá, todo mundo junto, tropa. Vamos lá pelo... Eu também, mano. Vamos lá pra represa, tropa. Aqui na minha frente. Quebra, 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 quebra. Quebra pra ele não correr. Estão brigando lá na Casa Branca, que eu papei um aqui agora aqui, mano. Dei 3 peitos nele. Essa minha essência da carapina tá uma horrível hoje. Maher de Bauí seguiu a página. Tava em cima da casa. Pegou o carro. Quebra o carro, quebra o carro. Quebra, deixa irmão. Quebra, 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 quebra. É isso. Vai embora um apego que você vai embora. Pega o suprimento lá, alguém, mano. Pega o suprimento lá. Valeu, Lucas, pelo compartilhamento. Valeu, Lloyd. Valeu, Henrique. Valeu, Vitor. Me manda Pix. Exclamação Pix pra você me mandar um Pix, Vitor. Yeah. Nobody wanna see us together. Vou comprar a gelinha ali e a gente vai pro meio da safe, mano. Fechou lá em pique, ó. Dun, dun, dun. Passou o cara por aqui, mano. Tá, vamos comprar a gelinha e a gente vai lá pra pique. Yeah, valeu, Luquinhas. Boa tarde, galera. Vou pedir 2 coisas pra vocês. Primeiro, mano, segue a página, não custa nada. E você concorre a diamantes. E compartilha a live uma vez em modo público. Ajuda nós. Ó, onde é que tem cara? Bem aí na frente, mano, vamos embora. Tenho, toma. Oh, vamos no drop comigo, vem cá, dois. Tu tá longe, mano. Sério, tropinha, tá caindo só bermuda, mano. Que tristeza, velho. Eu não sabia não, mano. Sabia não. A Garena não falou por quê não, tropa? Caraca, eu tô com a UMP sem empunhadora, misericórdia. No meu tava caindo só preparatório, mano. Oxi. Na antena. Não posso, tenho que pegar o daqui da frente, senão eles vão ficar marcando a gente. Na real já tá. Ele tá na. São 2. Morri. Vai se ferrar, mano. Que sense podre é essa minha, mano. Toma banho. Nem tenta vir, mano.
Acho que morre, já tem um cara aqui comigo. Tem esse... Digita F, mano. Vai te embora, tropinha. Santos 10, se tiver moedinha, já salva ali. Lá no... no coisa. Mano, tem esse podre, mano. Oh, que senso horrível, tropa. Pisada, mano. Que moeda número 2? Eu acho que ele vai salvar eu. Giovanni Marques Vidal, Vidal, seguiu atrás, a oi? Página. Tem moeda não? O Ali é o motoquinho, hein? Vou cair lá pra pique, mano, se ele salvar. Salvou o motoquinho, boa. Acho que o carro é subir pra pique, viu, SBK? Beleza. Vou só lutear aqui nessa casinha aqui. Pra gente sobe pra lá. Tomar banho, mano. Não, mano, é porque tem dia que a sua sense tá um deus do Free Fire, mas tem dia que sua sense tá uma bomba, mano. Hoje a minha sense dessa 4x tá uma porcaria, velho. Tomara que daqui pra mais tarde ela ajeite, porque assim a gente vai pro lobby, viu, ligeiro, mano. Porra. Nathan Silva seguiu a página. Comigo. Tá com uma kill só, motoca. Só com uma kill, porque foi o cara de lá ainda, mano. Galera, tem alguém aí, família, que sabe um segredo de ficar com a sense boa todo dia, mano? É isso, Valdinho, velho. Santos, é vergonhoso, mano, página. Uma sensibilidade dessa. Cara parado, mano. Parado, isso é um absurdo. Cara aí? Não, gira aqui, só. Ah, peraí, tu tem moeda já, BK? Eu tô com uma. Tô zerado de moeda, vou levar o gelo aí pra ti. Ah. Achei duas moedas, já eu salvo um. Toma aqui o gel. Valeu, mano. Vamos embora, vamos andando. Vamos tentar salvar no coração, seja o que Deus quiser, homem. Tem gelo? Olha o cara aqui, aqui. Tem um, se esconde, tem outro atrás do muro. Double kill. Granada. Tá atrás do muro aqui, Beto. Granada. Relaxa, tô de coisa. Dei capa nele já. Dei outro capa, BK. Hitei. Triple kill. Ai, vira muito peito nele, motoca. Tá chegando outro. Thanks. Ah, BK, tu pulou. Não, vai-se embora agora. Se cura, mano. Ou se tiver gelo, fecha. Deitou? Thanks. Quadra kill. Tem kit aí, mano? Tô zerado de kit. Eita, ele se matou na granada, mano. A lenda. É inteligente demais, BK. Mano, esse aqui é jogador de profissional de granada, mano. Meu Deus do céu, digita F aí. Misericórdia, minha tropa. O cara se matou na granada, mano. Que pecado, mano. Que pecado, minha tropa. Mano do céu. Tô com dinheiro pra... Ah, tô com dinheiro pra salvar também, mano. Meu Deus do céu. Rafael Rangel, onde seguiu é que a, gente a salva, página. BK? Vamos entrar no celeiro aqui pra pensar. Vou entrar pra usar uns kits. Esquentou demais e explodiu. Aí não tem condição, não. Aí é uma lenda. Deixa eu ver onde é que a gente salva. Dá pra cair lá, dá pra salvar lá em Bima ainda, mano. E aqui também, vamos lá no coisa. Vem cá, dá pra sair aqui rapidinho, mano, eu acho. Bora. A gente volta no gás mesmo. Mano do céu, o cara se explodiu, minha tropa. Foda a GG aí, mano. Uai. Tá, tu tem moeda, né, pra salvar os dois? Tenho. Tá. Meu Deus do céu, que pecado, mano. Isso aí foi um pecado, viu, mano? É
ficou nervoso ele, mano. Não, mas jogamos muito ali, pô. 2v6. Jogamos muito, né, tropa? Queimou na mão dele. Galera, valeu Damon, valeu Brian, valeu Guilherme. Galera, falta 100 likes pra gente bater 1.500. Faz a boa. Cara, dentro do galpão, motoca. Qual? Esse que a gente tá do lado? Cai pra cá, minha tropa. Cai pra cá, mano. Ah, não, não. Vamos embora, BK. O gás tá começando a andar. Bora, bora. Bora, bora. Bora, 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 bora. Tá ligado. Tá com quanto gelo, BK? Tô com 5. E granada, tá com quantas? Tem granada, BK? Comprou um pouquinho? Tu comprou um pouquinho, né? Ah, beleza. Então bora. Valeu, Lucas. Valeu, Elias. Valeu, Giovanni. Tem joinhas, a gente bate 1k e meio, tropa. Meta são 2k. Faz a boa. Vai até que horas, mano? A gente ainda vai fazer umas 2 horas e meia de live. Então a gente ainda vai jogar muita ranqueada. Vamos passar muita raiva. Relaxa, mano. Cuidado. Tem lá na casa da tirolesa, tá? Para a mira aqui. Aqui tá safe ainda. Todo mundo, tropinha. Para aqui, ó. Tem cara do gás ainda. Pega o do gás, tá vindo do gás ali, ó. Vamos com 3, 2, 1, bora. Tem um. Ah, o cara vai roubar. Reparador de colete eu tenho. Quer? Dominating. Tem cara na casa lá da tirolesa. Vem cá, tropinha. Todo mundo comigo, no meu gel. Vem cá, todo mundo. Junta aqui. Ó. Deixa eu só usar um fluxozinho aqui. Tá, usa. A gente para a mira aqui. Usou? Já usei. Bora. Bora. Sozinho, vem. Tomei de lá da frente daqui. Aham, eu vi. Vou avançar nele. Vou não. Brincadeira. Cuidado, tem um na esquerda também. Sim. Você no teu gelo que tu fez. Lança. Calma, relaxa. Para a mira, secura. Eu tenho um granada ainda se eles avançar. Tá avançando. Joga esse cara nele, BK. Granada. Avancei granada. Neles aqui, deitaram um e joga no deitado, mano. Joga no deitado. Eita. Ele mesmo matou, motoca. Pô, eu vi, matou tu e ele, não foi? Talvez aí. Thanks. Vou jogar um drone. Bora que bora, minha tropa. Não gostou de fazer horário de manhã? Amei, mano. Eu amei fazer live de manhã, mano. É porque realmente eu não tô conseguindo acordar, cara. Você acredita? Aqui na minha frente, hein, mano? Vamos pegar ele. Rampage! Pega aí. Pega o da direita, mano. Só pega o da direita pra não morrer. Aí, daí, mano. Tô atirando. Tem dois caras aqui. Killing spree! Tapa, deitei lá embaixo. Deitei um. Tem um aqui. Aqui, vou marcar. É 2x1 aí, cuidado pra não morrer, mano. Capa, deitei 2. Tô indo aí ajudar, mano. Killing spree. É nossa! Perdeu, papai! Que é isso, Diego? Tô abrindo vaga, Diego. Simbora! Galera, graças a Deus, é buia. Deu buia, repete, mano. Tropa. Quem estiver assistindo a live pelo celular, preste atenção, mano. Se você estiver assistindo o Motoquinha pelo celular, presta atenção, mano. Você vai apertar nessas estrelinhas aqui, pelo computador não precisa. Se aparecer resgatar grátis, manda pra nós, faz a boa. Clica e manda pra nós, simbora. Galera, vou no banheiro rapidão, não cancela não, tropinha. Segura aí, mano.
João Silva seguiu a página. Vamos ver quem conseguiu resgatar 75 estrelinhas, viu, mano? Vamos ver quem conseguiu resgatar. Foi o João. Valeu, João, pelas 75. Eu falei Magno, foi, mano? Seu estilo. Eu falei Magno, foi? Que legal, mano. A Lara é azul agora, hein, tropa? Graças a Deus, Aladim. Vou que tá com a calma aí, tá? Boa, bora. Eita, motoquinha apelão. Tem que entrar pelo código, Diego. Valeu, Emanuel. 5 anos de FF, que é isso. Valeu pelos 5, Gabriel. Já falei, não foi? Tamo junto. Galera, exclamação Pix, hein? Qualquer valor você ajuda o motoquinha, mano. Faz a boa. Já há um ano com uma moto na live, hein? Um ano já, mano. É tempo demais, né, velho? Tá. Yeah, opa. Por enquanto sim. Por enquanto vamos de barretão, né, tropa? Vocês querem que eu jogue de barret, meu chat? Fala pra mim. Marcar na barret em cima, foi? Ou foi só bala? Tem um upador de corrente aqui. Thanks! Deixa o teu barret e diz aí pra mim. Eu vou jogar de barret essa. Bem, bem, bem. Tá autorizado, família? Posso jogar uma de barret, mano? Digita um aí, velho, se tiver autorizado. Por quê? O que é que houve, Silva? Quem tem um ano de seguidor? O BK. Faz 2 anos que eu faço live, tropinha, já, mano. 2 aninhos. 2 anos de luta, minha tropa. 2 anos com vocês me enchendo, mano. Pois é, mano. 2 anos. Ei, boy. Ei, é, mano. Oi? Eu acho que eu tô 1 ano... Quantos dias são? Quanto é 1 ano? 365. É nóis, Altieres. Eu deixo, motoquinha. Pode jogar. Obrigado. Obrigado. Foi. Tô boa de loot, mano, já. Tô de boa de loot, já. Eu vi a tua live, mas só que eu não era seguidor ainda. Por que, BK? Tu tinha vergonha de seguir? Não, eu só não jogava direito muito o FF. Entendi. E aí viu o motoquinha jogando, bagaçando. Esfarrou ali e seguiu a página. Aí viu, rapaz, eu vou jogar igual esse motoquinha. Esse é meio esquisito, mano. Tem um aqui já, achei um, mas não atirei não. Vem pra antena. Sabe por que eu não virei seguidor? Porque quando eu comecei a assistir a tua live, tu ainda usava aquele programinha, pô. É, que programinha? Você tá assistindo a live errada, pô. Não sei. Eu não sei do que você tá falando, não, mano. Eu não sei do que você tá falando, não. Tô vendo um cara aqui. Meu amigo, tu vai ficar rodando aí mesmo, mano. Aí depois que tu parou de usar e que eu comecei a te seguir. É, usar o quê? Que programinha aí, bubã? Eu não tô sabendo de nada, mano. Eu não sei de nada. Tá por aí, eu sei, mano. Eu vou lá.
BK, mano, programinha acusando o homem, porra. Aí não tem condição, não. Acusando a lenda, porra. Ah, esse cara, mano, acusando a lenda de usar um veneno, mano. Merece o relógio ou não merece, mano? Quem acha que merece o relógio digitão aí? Porra, BK, tá de sacanagem, mano. Acusando a lenda, porra. Sem prova, cara. Tem condição, não, mano. Daquele veneno. É, não lembro disso não, não sei de nada, mano. Tem provas, trabalho com provas, mano. É isso, rapaz. Eu sou flamenguista, tropa. Eu sou flamenguista com muito orgulho e com muito amor. Está... Ah, eu não lembro de nada não, os cara, velho. Que viagem é essa? Eu não sei de nada, mano. Trago das palavras de Lula, né? Eu não sei de nada, meu amigo. É que nem um apeludo, tá apeludando só na cara e o povo falando. Eu digo, rapaz, eu não sei de nada, boy. Pra mim, o cara é inocente até que se prova o contrário, né, não, BK? Rapaz, tu viu ontem, assim, não, né? Os treinos ontem. Cadê o apeludo, mano? Quando deixa ele aparecer por aqui. Ontem os caras tudo acusando o apeludo, mano. É o único que defende ele. Eu digo, mano, o cara é inocente até que se prova o contrário, mano. Double kill. Triple kill. Rapaz. Palpite pro jogo de hoje, motoca. 3-1. Valeu, Chaca, meu gostoso, meu maravilhoso, meu lindo. O homem da águia despertada. Obrigado pelo gank, viu? Que Deus abençoe, meu gostoso. Mano, vocês morreram pra Pedrinho do Açougue, mano. Ele morre não, é? Mano, paparam, ele morreu no gás, eu nem vi, mano. Rapaz, não sei se paparam ou morreu no gás, não. Foi tu que papou, BK? Foi, não foi? O quê? Galera, quem veio pelo Chaca, tropinha, seja bem-vindo aí, mano. Livezinha do Motoquinha todos os dias. E sintam à vontade aí pra assistir a live. Quando tiver na live do Chaca, diga que o Motoquinha mandou um beijo bem gostoso. Que aí? Menina, olha, tá só testando, Chaca. Brincadeira, mano. Tá só testando, tá só testando o Chaca, pô. O Chaca é, tá ligado, né? É, o Chaca é meio esquisito, mano. Bora. Motoca, solteiro ou casado? Casado. Fala, Everton. Fala, Danilo Forte. Fala, Lucas. Fala, ITZ. Fala, Rangel. Tá só testando o Chaca, mano. Bora. Yeah. Que viagem é essa? Um homem não pode jogar tranquilo aqui. Você já viu um homem bonito desse jeito? Solteiro não existe, mano. Perique, tá, seguiu a página. E não morre, não. Mano, ele tá no inferno me atirando, mano. Porque esse cara não morre. Esse cara só pode ser um capeta, doido. Aqui, na minha direita, mano. Lá em 165. Porra! São dois. Deitei um. Fez um gelo branco ali. Tomaram de... Tomaram lá. Eles tomaram também, mano. Acho que eles tomaram, não? Não é não, mano? Onde é que você vê um caba bonito desse solteiro, mano? Não existe. Rapaz, vou ter que sair do gás. Me cura aí. Joga fogueira no meu pé aí, mano. Tem fogueira não pra jogar aí no meu pé? Mano, essa mulher não morre. Vai se ferrar, doido. Vamos deixar esse cara sair não, mano. Vamos deixar esse cara sair não. Eles tão querendo sair por trás, bora. Henrique Santos seguiu a página. Que isso, mano. Eles vão ter que sair pela direita. Mano, a mulher não morre, mano. Aquela mulher tem uns peitos de aço, velho. Oxi. Caraca, mano, ela só morre com tiro na cara. Vocês viram, tropa?
A mulher só morre com tiro na cara, mano. Tiro no peito, ela não morre não, doido. Eu dei 2 tiros na cara dela, ela morreu nas 2 vezes. Agora no peito, ela leva de 120, 120, 120, 120, 120 e não morre, mano. Tirolesa, estamos pegando tirolesa. Oxe, não morre. Morre não, rapadura. Vamos lá, eles vão marcar a gente agora, mano. Vamos lá. Corre, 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 corre. Todo mundo. Ah, mas cuidado pra não deixar nós na mão, mano. Fica olhando pra cá, tô vendo eles, tô vendo eles. Aqui na minha direita. Então não dá o grade aqui, mano. Então não dá o grade da tirolesa ainda. Não sai de lá não, se pá. Ali, ó. Vou dar o primeiro tiro. Outro. Não consegui. Mano, esse inferno dessa mulher já tá viva de novo, mano. Quadra kill. Derrubei o do gelo. Bora, BK, é a chance. Teu BK. Pronto, tá vendo. Ou foi embora, né? Vamos lutear ele. Ih, eu não tenho coquinha ainda não. Bora. Tem gelo? Sério? Um gelo, toma. Um, dois. Joguei 2 no chão, BK. Mas parece coquinho aqui, mano. Tem vaga? Tem sim, mano. Fala, Lucas. Fala, Manuel. Bora. Vai, vai, vai. Posso pra esse coquinho logo. Vai, vai. Parou. Ah, mano. Tá de brincadeira, mano. Não veio o coquinho não, mano. Tá de brincadeira, mano. Cada pimba, mano. Bora. Vem cá, vamos salvar os amigos lá. Tá com quantas moedas, tu? Ah, mas você tá com quantas moedas? 500. Capacete colete, tá como, tu? Tô com 3. Ó, pega aí. Tem cara lá embaixo. Tá, vou tentar deitar 2 pra gente passar, mano. Relaxa. Atira comigo nesse, ó. 3, 2... Eita, papa, papa. Bora, passa pela direita. Calma aí, mano. Vamos ficar junto. Mesmo, vamos usar o mesmo gel, se pá. Tem cara lá dentro do galpão. Tu tá com moeda, né? Vai salvar na crocro, tu. Vê se BK. Vai. Tá indo salvar. Deitei um. Ah, deitei um aqui de cima também. Ferreira seguiu a página. Ah, para mim aqui, mas tá mec. Não tem nada não. Outro. Tá, cuidado, BK. Na hora de descer que eu tomei cara da. Tomei bala da esquerda. Aí de onde, mano? Ah, tem guarita ainda, velho. Peraí, sabe. Tá, é tá, beleza. Alô, os dois aí. Matei, matei. É um cara me marcando, não sei onde, mano. Acho que é na pedra aqui. Tô vendo por cima, BK. BK, esse pato vai por dentro aí mesmo, mano. Ah, tô vendo, mano. Tô vendo. Thanks. Tem outro aqui. Pra cá que tu sai da renda dele. Vem pra cá. Boa.
tá junto. Tem um cara na pedrinha aqui, nessa pedrinha abaixo de mim aqui, mano. Nessa pedrinha da frente, tinha um aqui ainda. Deitou? Não, tô com o kit, relaxa. Vamos ver pra onde vai fechar, mano. Bora que bola, rapaziada! Fala, Márcia, fala, Jefferson! Galera, quem confia, manda GG, mano. Vamos lá de cima, velho. Ih, deitaram o cara. Não, ali já tem só um aí, mano. Tem um embaixo e em cima. Deitei o de cima. Vou ajudar o de baixo ali, BK. Tem um aí, BK, só. Mario, o cara low. Vem, Mario, eu lembro que o Manel que gostava, mano, dos caras que joga de 12, mano. O Manel era fã demais, mano. Rampage. Receba, pai. Tá liberando o código, tô sim. É o cara da luva de motoqueiro. Receba, galera. Todo mundo que tá na live, presta atenção, mano. Todo mundo que tá na live do Motoquinha, se tiver assistindo pelo celular, vai apertar nessas estrelinhas, ó. Se aparecer resgatar de graça, não custa nada. Vê se você consegue, faz a boa, mano. Vamos lá. Pô, Carlito não matou ninguém, vamos abrir uma vaga, hein, tropa? Uma vaguinha. O Carlito não matou ninguém, a gente vai abrir uma vaguinha, beleza? Valeu, Carlito, maravilhoso. 6421653. 6421653. Simbora. Bem. O meu não aparece? Não esquenta não, tropa. Então deixa o likezão e segue a página pra concorrer, beleza? Vamos beber uma aguinha, hein, tropa. Vamos se hidratar, mano. É buia, é água aqui na live, velho. Buiou, é água. Bora. Ah! Simbora! Valeu, Leandro Honório, valeu, Gleison, valeu, Weston, valeu, Carla, valeu, Célia, valeu, Adriano, valeu, Léo. Jefferson, valeu, Santos, William. A página. Não aparece? Sério, mano? Quem tá não, mano? Geralmente só aparece pra quem é bonito. Brincadeira, tá? Só testando. Tiago, era só Castro teste, boy. Página. Relaxa, mano. Era só teste, mano. Relaxa o coração, boy. Valeu, Menor Santos, valeu, Oliveira, valeu, Lucas, valeu, Caio. É só teste, boy. Entendem? Valeu, Daniel. Cara de pastel. Nananã. Vamos soltar um balãozinho? É coisa linda, o balãozinho do motoca. Pau. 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 Ah, peraí. Diego F. Rodrigues seguiu a página. Bora! A galera que não aparece no Space, é Space Light. Eu sou das quintas, Rony. Valeu, Reginaldo. Sua batalha. Bora apostar o que, mano? Eu acho que vai ser 3-1, mano. Diego, você tem que entrar pelo código. Eu não adiciono pelo ID, não, mano. Beleza? Valeu, Anjinho. Valeu, Patrício. Valeu, Fernando. Valeu, Razan. Valeu, Caio. Borges, valeu, Luan. Ó, o que significa esses balão? Mano, deve ser um aniversário de 5 anos do Free Fire. Tal é fake, hein? Bora. Até as reações demais não aparecem. Sério? Fala, Daiane de Jesus. Daiane, eu sou de Jesus. Batemos 1.600 likes, eu quero 2k, mano. Vamos embora. Eu sou de Jesus. Eu sou de Jesus. Eu sou de Jesus. Vou cair aqui fora porque não consegui cair no meião, mano. Cuidado aí, cautela pra não morrer de bobeira, minha tropa.
Tem cara que quer lá em cima, hein? Solado, lindo! Lindo! Coisa linda, tropa. Lindo, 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 família. Oprimido, hein, minha tropa? Em cima da passarela aí tem um. Indicou marquês. Double kill! Tá chegando, BK. Tem dois capinhas nele já, BK. Bora subir, já dei dois capinhas nele. Bora. Se ele não tiver aqui, ele tá lascado. Cadê ele? Quebrei o gelo. Desceu, deve acho. Aham. Bum, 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 bum. Salve, motoca, salve! Mano, que solada linda, mano. Que solada linda. Esse cara aí ficou pistola, hein, minha tropa. Galera, o loot já acabou aqui. Vamos completar o loot lá em Pochinok, mano. Já acabou já. Taxa só um colete 3 pra mim aí. O cara deve ter ficado com muita raiva, hein, mano. Valeu, Antônio, amassamos, velho. Valeu, Tejinho, pelas 10. Olá, como é que você tá, Jéssica? Amassamos, minha tropa. Dun, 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 dun. Ponto de exclamação 10. Dois barretão, mano. Dois barretão. Aí não tem ponto de exclamação, não, 10. Mano. Vai querer? Não, vou jogar de 12 nessa. Vamos lá pro post, vamos lá pro post, tropa. Claro, não achei colete não, vamos embora pro post. Vamos, vamos. O cara marcou o que lá em cima? Será que foi colete? Achei um aqui. Bora, bora. Valeu, José Freitas. Muito obrigado, Serginho, pelas estrelas. Bora, Jonathan. Tropa, quem estiver assistindo pelo celular, de vez em quando, mano, dá uma apertada nas estrelas. Se aparecer resgatar de graça, você vai mandar pro motoquinha sem custar nada, beleza? Bora. Eu vou jogar com dois rebates, bora ver se ainda tô bom ainda. E tu jogar com isso, BK? Jogava de AW. Só que eu parei mais de jogar porque o meu celular tinha trincado. E as crianças, como é que estão? Rapaz, tão bem, levei pra passear. E a mulher, só de olho agora, hein, BK? A gente tem condição não, hein, BK? Aí não dá não, mano. Né, motoca? Chega o BK ficar todo errado, mano, quando ela tá. Não posso falar, não posso falar muito não com as meninas, senão ela briga. É, olha aí, mano. Eu já, quando a patroa tá na live, o BK chega e fica todo quieto, meu irmão. Olha que ela nem assistia, né? É, aí eu digo, rapaz, vamos ver o que é que meu amor assiste aí, que ele tanto gosta. Salve meu PRC. Ela gosta da live hoje em dia. Gostou. Bora. Valeu, obrigado pelas 75. Salve meu parceiro, salve William. Como assim, Joe? Vai ter código à noite? Não, mano. Seguinte. Pô, valeu, mano. Obrigado, Arlis. É, tropa, de manhã, essa primeira live é pra jogar com vocês. Porque à noite eu não presto atenção no chat. À noite é X-treino, beleza? Então por isso que eu tô jogando agora, mano. Por isso que eu tô jogando agora, porque a noite é X-treino, entendeu, mano? Então quem quiser jogar comigo, tem até o final dessa live. Eu vou fazer live até umas... Triple kill. Umas 6h15.
Pô, não comprei gelo ainda. Vamos ali em cima, mano, comprar gelo localizador aqui, ó. O que é que o cara tá atirando em quem, mano? Quebrando o gelo. Beleza, tropinha? Então fica ligado aí, mano. Cheirando tururu. Oi? Eu comprei gel, se quiser um. Não, tô de boa, vou comprar ainda, mano. Eu quero chip, se alguém achar. Chip! Chipzinho! Tá falando o número 2? Ó, comprei um colete 4 aqui. Abra alcance. Eu quero um chip, mano. Joga aí. Ilão, meu parceiro. O cara... Mano, o cara que usa roupa de motoqueiro é muito bonito, mano. Esse cara deve ser pouco bonito, velho. Ó, toque, você é contra sim, maninho? Tô funcionário de Titio Marquinho. Um cara desse deve ser muito bonito, mano. Joga com a roupa do motoqueiro. Nada, mano. Com um cara dele, quando chega na rua, as mulheres tudo atacam ele, mano. E tão bonito que ele é, mano. Pra o cara usar a roupa do motoqueiro tem que ser bonito demais, mano. Na minha frente, descendo 2. Matei ainda. Eita, vai atrás de mim já. Chega, BK, dá um suporte aí, mano. São 4. Me lasquei. 74. Eita, os caras estão tomando do outro lado. O cara tanto mandou outro morro também, mano. Se puder pegar a casa, maninho. Bota a cara, meu doutor. Tem um aqui na casa quebrado, cuidado, mano. Vocês deitaram na direita alguém ou não? Deitei um aqui. Pô, o Ilão pegou lá em cima, mano. O Ilão pegou o cara lá em cima. Já tá brabo aqui, mano. Eita, pegaram um cara aqui. Quem foi que matou? Foi o Lucas. Foi o Lucas que matou. Vai, pegaram bacana na boa aqui, mano. Boa. E lá em cima, quem é que foi que matou o cara lá de cima, o Ilão? Tava lá também? Pedro Henrique, bora. Seguiu a página. É entregador à noite ainda mais, é massa, mano. Magão tá de batom sim, mano. O batom é a noite toda hoje. Mais um. Coxa, coxa, coxa. É isso, mano. Cara nervoso. Meio da esquerda também. Mano, onde é que caceta eu tô levando essas balas, mano? Agora eu tô ficando encabulado, doido. Isso é bugando o pixel, será, tropa? É, tá ali, tô vendo, tô vendo. Tem que salvar um amigo aí, mano. Tem que salvar um amigo aí. Ah, peraí, deixa eu... Tá na árvore lá? Então vamos embora, vamos sair aqui por trás, vamos lá. Vamos salvar logo um amigo, que é melhor. Por que você também não fica de batom? Porque quem fez a aposta foi o Magão, mano. Tentei tirolesa. Não é, mano. Cara, azar isso, mano. Corre, quando vocês não fizeram a aposta, vocês ganharam as duas, mano. Diferença, cara. É, foi, eu vi muito. Rapaz. Tá com o menino, não tava bom, sabe? Comprou um amigo aí. Vamos embora. 30 vivos nessa safe, mano. Que é isso, ó, salvando ali, vamos pra lá, vamos pegar, vamos tretar ali no meio, mano. Ou então a gente pega a ponte. Não, não, vamos por aqui mesmo, vem cá. Yeah, valeu, Serginho, pelas 30! Que viagem é essa, boy? Vocês queriam que eu fizesse live de batom? Que ideia errada é essa, minha tropa? Aqui na minha frente, quem não? Dá no peito dele pra arregaçar logo. Deu na titela dele, mano. Deu na preda, aqui na minha frente.
tô gostando dessa minha sensibilidade hoje, mano. Tô gostando, mano. Não tô gostando da minha sense hoje. Dominating. Tem mais, tem dois lá. Olha o carro aí, cuidado pra não ser atropelado, mano. Um tiro. Rasga o pulmão. Rasga. Pegou? Quebra, não tá com o personagem que gruda, não. Mano, que panela do cacete, viu, doido? Ponto de exclamação 10. Ainda tem moeda pra salvar o Ilão, mano? Vamos mandar ponto também. Galera, tô com pouco gelo, mano. Também. Quanto gelo vocês têm? Tem no 3. Tô com um. Tu tá de pinguim, BK? Tô. Vou te dar gelo aqui, toma aqui. Tá, relaxa. Estão leitos. Tô jogando no chão aí. Reportado, Souza seguiu a página. Rampage! Atrás dessa antena ponto ainda. De exclamação 10. Porra, tô só tomando de trás, mano. Vai se ferrar, doido. Tô vendo ele. Tô vendo ele. Tem uma. Tem deitou das costas ali nas palmeiras. Deitou não. Relaxa. Ele botou gelo, eu vou tentar passar. Dá bala nele lá, BK. Não, a gente não passa não com esse drama aqui, velho. Tá bala nele, tá dando bala nele? Travado nele aí, mano. Cadê ele? Deitado. Carlos Daniel Espinosa Isla seguiu a página. Já tem mais. Ah, mano, ainda tem mais um aqui, vindo do gás agora. Boa, dá pra salvar. Dá pra salvar, que o gás tava talento. Cara, ele levou de motoca. Já 6 kills com barra de motoca. 6 kills. Boa. Enemy spotted. Bota gelo, BK. Tomei desgramento. Meu Deus, não acaba não, mano. Mano, eu tomei de trás ainda, das costas ainda, BK. Tomei das costas ainda, do cara no gás, se morreu pra me matar, mano. Credo. É 4v2, eu confio, mano. Ó o cara, ó, no gás, mano, o cara tá no gás. Ah não, mano, tá no gás não, ó. Você aí vacilo, mano, ninguém viu o Rianzinho aí, cara. Valeu, Serginho. Obrigado pelas estrelinhas, cara. Que Deus abençoe você, mano. Tropa, todo mundo que tá na live agora, ó. Aperta nessas estrelinhas só se estiver assistindo pelo celular. Se estiver assistindo pelo celular, aperta nas estrelinhas. Se aparecer resgatar de graça, não custa nada. Vê se você consegue mandar, mano. Faz a boa. Boa, jogou muito. Valeu, Tatu, meu amigo Júnior!
obrigado pelas 75. Bora lá, tropa. 1.700 likes. Eu quero 12k de like pra gente liberar o código de equipe, beleza? Bora, bora. 8, 6. Mano, eu vou jogar mais uma com esse squad. Foi bom. Quem concorda, digita 1, mano. Vamos jogar mais uma com os caras, mano. Os caras jogou bem, mano. Ih, o cara já saiu um já. Tá bom. 6547853. 6547853. Ih, vai bugar minha call na próxima. Ó, bugar. 6547853. Fala, Gilmar. Fala, Luiz. Obrigado pelas estrelas, maravilhoso. Valeu, EA. Valeu, Carlinhos. Valeu, Yel. Outro motoquinha. Bora, bora, bora. Eu vou botar aqui. Outro motoquinha insanamente insano. Bora, bora, Daniel bora. Ferreira seguiu a página. Bora, tropinha. Só apertar nas estrelas, mano. Ajuda nós, César Boa. Aperta nas estrelinhas, apareceu resgatar, você empurra no motoca, as estrelas já era. Valeu, Lucas Barbosa, meu brabo, meu 10. Valeu, Alan. Qual o tamanho do meu monitor? Tem um 2, mano. Tem um de 26, ultra-wide, e tem um de 23,5, curvo. O ultra-wide eu deixo pro chat e o curvo eu deixo pra jogar. Bom, bom, bom. Bezerra, valeu, Kainan, maravilhoso. Valeu, Matheus Tomé. Não tá dando certo, não? Tem que ser mais rápido, Diego. Os caras são rato, mano. Tá pensando o quê? Os meninos são rato, menino. Betinho! Bonitinho! Bora. Fala, Juliano. Fala, Tubarão Linguiça. É ele. Fala comigo. Não cria uma guilda? Muito trabalho, mano. Falou. Valeu, Dieguinho. Já vai, maninho? Bora. 3 motoquinha e um BK, mano. Olha o BK que não tem a roupa do motoqueiro desumilde, velho. Motoca, tu é de Natal? Sou sempre. Eu sou de Natal, Rio Sua Grande batalha, do Norte. Seu estilo. Aquela última lá tá comida, mano. Não, foi boa, mano. Eu só tomei costa, mano. Literalmente, doido. Aquele homem que matou. A cal é aqui em cima, hein, mano. Ó, é aqui em cima. Pegou a arma aí. Cara em cima. Não, que é isso? Não faz isso não, tropa. Ah, tropa, até desconcentrei. Vai-te embora, Ilão, se puder, mano. Ô, tropa, faz isso não, mano. Não cai todo mundo não, velho. Chega, desconcentra, pô. Pega um cover, pega o... Não. Caí ali porque tinha uma motoca comigo ali. Eu peguei o cover da caixa, o outro veio, pô. É, pô, cai junto, mano. Cai junto, pô. Porra. Floda F aí, mano. E fala, prima, você não é a Pri que vende açaí não, né? Se for, patrocina eu, mano. Pô, Leandro, entra aí pra levar com nós, maninho. Vai lá, Ilão, motoqueiro insano, mano. Olha o carro aí. Lucas Senna seguiu a página. Tem que ir lá pra Bulsai, mano. Se não caiu ninguém pra lá, eu acho que não. A galera deve estar salvando. Deve estar lutando em grave ainda, tá ligado? Ah. Esposo de Alejandra. Valeu, Elias. Tem canal, tem um sim. Motoboy original, tudo junto, mano. Motoboy original, o melhor do Brasil. Que é isso? Rapaz! Ele é o motoca, ele é a lenda do Free Fire. Motocanha insano. Ele é a lenda do Free Fire.
Bora. Ele só pegou. Ele. É porque ele pegou couve, não pegou alface. Beleza, pô, tá tranquilo. Valeu, Pierre. E você é um comediante e é um brincante? Que eu vou cair, homem. Mano, eu vou cair pra aí, mano. Em Bullseye. Vou cair em Bullseye. O cara tá por aí, ninguém atirou nele. Dá o like pro Ilão aqui. Aí aí, mano. Então, bora. Hoje tem X-treino 8h30, minha tropa. X-treino hoje, 8h30 da noite. X-treinozinho bagaceira, mamãe. Uhum. Eita, tão atirando em nós, é? Atiraram no Ilão, eu acho, ali, mano. Passaram por aqui já, mano. Putz, grila, que azar, mano. Passaram por aqui já, mano. Tem moeda já pra salvar um amigo aí? Se tiver, salva um amigo já, mano. Zerado de moeda. A gente tá na área azul aqui, mano. Vai lá? Então, beleza. A moeda, bom. Eu peguei esse cara que deitou. Achei ele, achei ele. Na minha frente, mano. É, vem cá, um. Comba ele comigo, mano. Nelson Carlos seguiu a página. Aguarel seguiu a página. Nem vem, BK. São três, mano. Pega isso aí. Tem moedinha aí, BK? Tava luteado aí, BK? Tava luteado, tá luteado. Vai pro coração, BK. Tenta aí, tem moeda? Já deram um gelo? Tem gelo? Tenho dois. Bom, então vai lá, tenta lá, mano. Porra, vamos levar só o pisa mesmo, mano. Bota alguém lá no tribunal? Não, eu disse a você, Leandro. É, entra no código, mano. Entra no código que a gente joga, meu lindo. Será que vai ser só o pisa, mano? Ou a gente ainda vai fazer alguma coisa nessa partida? Bora! Wilton Silva seguiu a página. Ai, ai. Que safadeza, mano. Boa tarde, prima! Digita F, mano. Valeu, Biel. Valeu, Ilão. 6601553. 6601553. Ah, mano, que azar, Vanessa. Costela! Já disse, é chato, cachorro. Cachorro chato, mano. Bora pra próxima. Tropa, é pisado. Vamos beber uma aguinha, mano. Dá uma hidratada. Valeu, Silva, valeu, Tainá, valeu, Miguel, valeu, Leozinho. Tropa, mas na moral, mano, vocês têm que parar de morrer no começo, mano. Tá ligado, tropa? Porra, bicho, que é isso, mano? Tenta não... Mano, não precisa, tropa, não precisa, mano. Nem matar, mano. Só tenta não morrer que eu vou jogando, tropa. Não precisa nem matar, mano. Só tenta não morrer que eu tento jogar, mano. Matei um ali, se vocês não tivessem morrido. Eu já ia ajudar vocês, ia matar o cara que tava à costa, tá ligado? Não faz isso, mano. Não morre, mano. Não morre, por favor, mano. Valeu, Otávio. Tropa, na moral, tenta morrer no começo não, mano. Se viu que vai cair dois caras perto, BK, vai pra outro canto. Porque não precisa nem matar, mano. Só de não morrer já tá bom, porque eu jogo. Já tinha deitado um... Aí quando eu vi vocês morrendo, eu olhei pra vocês e tomei costa. É só não morrer. E aí eu vou roxo com vocês, aí a gente vai 2v1. Vai na calma.
Não, ou então, não, então nem disputa arma, pô. Se tu viu dois, mete o pé, tá ligado? Vai pro outro canto mesmo. Bom. Fala, Botoca, fala comigo. Quase derrubou pro outro, foi pro outro e chegou, entendeu? Pam, pam, pam. Bora. Rodrigo de novo. Rodrigo, a lenda. Vai liberar a vaga? Duas vaguinhas, mano. Sua batalha, seu estilo. Galera, 200 likes, a gente bate 2k. Ajuda nós, faz a boa. Vamos lá, tropa. Dá pra entrar? Que é isso, mano. Hoje tá de boa. Tem dia que é bem mais rápido, Pedrão. Fala, Tainá. Manda salve, salve. Vamos. Dois squads, mano. Pelo amor de Deus. Dois squads não é nada pra gente, velho. Só dominar a casinha e já era. Mano, tem kit, mano. Tem kit, preciso de kit. Mata esse aí, me ajudar. Tô com 5 de vida. Oxi. Ixi, vai levar os 3 aqui. Tem coragem, não. Deitou? Não, não deitou. Kill. Eles três morreram pra um cara, mano. Eu morri porque eu tava sem arma. Thanks. E a tropa não faz isso não, mano. É triste, porra. Tô com dinheiro pra salvar um, mano. Vamos botar um pouquinho aí, Becken, enquanto os cachorros estão latindo. Valeu, meu filho. Vem comigo, vamos tentar salvar, mano. Tem um ali. Aí. Consegui salvar um, mano. Compra uma pistolinha pra pistolar aí, ok? Vai lá. Ave Maria, motoguinha pelhão. Morreu, amassou, amassou. Falei. Tá bicho ruim de pistolada, mano. Salvaram minha aqui, eu acho. Ou paparam, mano. Uma moedinha, se achar mais, já salva o outro, pra gente não perder tempo. Bota a barrete aqui no outro lado do amigo. Chipzinho aqui. Embora! Esse motocão é uma lenda. Peguei uma umpizinha aí. Pegar isso aqui. Eu vi um bacana aí que tava com as balas de lança. Tu me dá depois, esse doido. Tô com lancinha de mão. Eu gosto de jogar de lança de mão. Heading to supply point. Ready to supply point. Se tiver Maxin, olha o jogador do Maxin nojento, mano. Jogador do Maxin safado, mano. Pronto, salvou todo mundo. Vou pegar o suprimento e a gente mete o pé.
Pistola no cara, motoca. Quer que eu passe a pistola? É, Aladim. Ih, viagem é essa, boy? Tava só testando, mano. Olha, rapaz, lá é lá. Aqui não. Passe você a pistola nele. Valeu, Netinho. Valeu, Lucas. Batemos 1.800 likes, tropa. Simbora. Passa a pistola, é passo nunca. Conversa é essa, doido? Olha os caras, mano. Os caras estão todos escranzinados, mano. Bora, bora, bora. Parou aí, meu irmão. É, parou aí, parou aí. Opa, tô lá em Bolsai, mano, atirando. Atirou aqui em Bolsai, hein? Já parei aqui na paçoca pra ver. Bombarão, esses caras só testando, mano. Cadê? Tem um cara por aqui atirando em vocês, mano. Só não sei onde ele tava. Eu acho que era desse muro da direita aqui, velho. Rushou, amigo, rushou aí na moral mesmo, doido. É só um? É só um. Tá, bora lá. Vou comprar localizador aqui pra gente. Tem outro bacana. Oxe, vindo aqui. Cara, ai, mano, tomara que a noite. Tomara que a minha sense esteja melhor à noite, mano. Não precisa vir pra cá não, vou só comprar localizador. Não lugar não. Tomara que a noite esteja melhor, viu? Mission accepted. É agora, tá? Horrível. Fala, boy. Fala, Marli. Fala, Eduardo. Bora. Me observa. Não, deixa aí. Não vamos pegar ele, não. Abrião Reyes seguiu a página. Uma gás por causa de um batata desse, mano. Ui. Pistolinha neu, pistolinha neu, quem tiver. E as balinhas de lança, quem é que tá? É tu que tá com as balinhas de lança, mano? Não, não sou eu, não. Acho que é um amigo aqui. Fala, fala, Eduardo. Fala, Liene. O que é que ganha sendo seguidor? Tropa, quem se torna seguidor do Motoboy concorre todo mês a uma recarga de 100 diamantes e um Pix. Se você puder seguir a página, mano, eu vou agradecer demais. Eu quero bater 300k... até o final do ano, a gente tá com 270. Meu sonho. Thanks. Mano, eu afundei o cano da 12 no peito desse cara aqui, bicho. Meu amigo, eu afundei o cano, bicho. Já dá 12 no peito dele aqui, mano. Eu acho que ele morreu mais da canada da 12. Eu enfiei assim, ó. Ah, pega, doido. Quase que atravessava a 12, mano. É a conversa dos caras, Pedrão. Fala, Ranzinho. Fala, Eduardo. Essa conversa, mano. Arara. Que tava latindo, não é nem pra aqui de casa, é do vizinho, mano. É mesmo, velho? É. Eu quero os cachorros da tua casa. A mulher já mandou aqui um zap aqui perguntando o que que eu tô fazendo. Opa! Opa, doutora! Ficou sem ar, meu amigo. Quantos por cento do pulmão ele perdeu aí, tropinha? Digita aí pra mim, mano. Quantos por cento de pulmão ele perdeu nessa? Meu amigo, aí foi só no... Já rasgou, doido. E a nossa caça vindo lá pelo outro lado? Tô atrás dele, mano. Tô na bota dele. E é na sola da bota. E é na... Vamos, mano, meu. Enclocke ele, mano. Bora. Ele pensou que ia fugir de nós, mano. Vai, nunca. Ih, tá tretando ele. Hoje mataram nunca. Mataram a nossa caça.
Vamos pegar ele, mano. Ainda queria lutear nosso loot, então é raio lutear nunca. A gente perseguindo os caras desde o cemitério, hein, minha tropa? 98, 99, 90%. Fala, Alberto. Fala, Vinícius. Railara, 100%. Tá de coquinha, motoca? Não, me dá. Quero. Toma aqui. Tropa, quem aí do chat, mano, conhece Natal ou é de Natal? Digita um, mano. Motoquinha é de Natal, pra quem tá perguntando. Natal, Rio Grande do Norte. A cidade do sol. Só falta um do chat, é do Papai Noel, é pra morar em Natal. É, mano. Enemy spotted. Enemy spotted. Você é motoboy mesmo? Não, não sou mais não, mano, hoje em dia, beleza? Rapaz, a calda do rapa tá meio escrasinada, hein? Heading to supply point. Heading to supply point. Cada gelo tem um. Dominating. Lascada aqui, BK, preciso de ajuda. Ah, mano, tá sozinho aqui, mano. Tá pega, aí me venderam, mano. Boa noite tranquila pra você também, Aninha. Ah, tá, o Porto Seguro. Pô, cadê o time, mano? Por que o Rafa tá ali, velho? Porra, Rafa. Tenta salvar nós na direitinha aí, Rafa. Tem duas moedinhas não, mano? Aí é, na direitinha, boa. Pode ir. Os caras tão tretando tudo na casa. Cura um e vai, mano. Cura um e vai. Ninguém tá nem olhando. É duas moedas só. Tu me salva, mano. Bambara. Vi sim, mano. Muito apelão, Leandro. Igreja VIP, quem é essa, Jorge? Valeu, Jorge Augusto. Valeu, Francinei. Boa. E agora, mano? Onde é que eu caio? Rapaz. Pau quebrando ali. Eu vou cair dentro da casa, BK. O pau tá quebrando aqui na esquerda. Dois squads brigando, mano. Tem gelo, mano.
mano. Valeu, mano. Segundo lugar, mano. Valeu. Quem acha que valeu, manda GG no chat aí, mano. Valeu, mano. Bora, bora. Bora jogar, bora jogar. Gastou tanto no Angelical, desce nem usa. Mas não foi na minha conta não, Clarice, que eu peguei Angelical. E a pessoa pega o Angelical não é pra usar não, é só pra ter, tá ligado? Só pra colecionar. 767-222-53. Entra aí, tropinha, faz a boa. Valeu, Geilson. Bora. Valeu, Sharkzinho. Mais uma vaguinha, tropinha. E o motoboy. Tropa, vou no banheiro rapidão. Segura aí. Não sai não, não cancela não, mano. Vou no banheiro, segura. Rabeca Wafi seguiu a página. Voltamos, rapaziada. Bora, tropa. Vou pedir uma coisa pra vocês, família. Todo mundo que tá na live, se puder e se quiser também, é claro, né? Que se não quiser, não faz. Mas todo mundo que tá na live, se puder, família, aperta nas estrelinhas. Se aparecer a opção resgatar de graça, não custa nada. Manda pra nós, faz a boa. Todo mundo que tá na live, mano. Embora. Sua batalha, seu estilo. Falta 100 likes pra gente bater a metinha da live. Vamos tentar bater nessa partida, mano. Vambora, bora, bora, bora. Vambora. E aí, Charquinho? Alô? Charquinho? Valeu, Pablo. Valeu, Steve. Valeu, Ivan. Olha aí, família. Ivan ganhou 75. Fala comigo. Fala, Estezinha, meu amor. Charquinho? Cadê você, menino? Charquinho! Charquinho, Charquinho? Vou deixar o chat jogar, beleza? Vai deixar o chat jogar? Isso. Você que sabe, amigo. Tá de sacanagem, mano. Tá de sacanagem, mano. Deitei um. Thanks. Enemy spotted. Double kill. Bora, bora, bora. Porque essa arma parece que atira torto. Tá sumido, hein?
que a arma é torta mesmo, mano. A arma é torta mesmo, mano. Você é uma jornalista Celso de primeira. Você é uma pessoa que entende de boatos, uma pessoa que entende de fofoca, de matérias. É você, Estezinho. É um talento nato, um talento implícito na sua pessoa. Não tem condição, mano. Tem 200 moedas aí, Motoca? Tem nada, mano. Vamos lutear, pô. Lutear, não temos nada ainda. Carapina aqui. Bora, bora. Boa tarde, Moreno Almeida. Boa tarde, Moreno. Mano, mas pra gente ser banido... Pra gente ser banido, não. Pra gente ser temido como antes, Alexandre. A gente precisa voltar a jogar como antes. Na hora que viu alguém, já avançou gel e rushou, mano. Esse jeito que a gente tá jogando, eu já disse pro Magão e pros caras ontem. Vocês viram? Pra mim, mano, não tá rolando não, velho. Pra mim, tem que pegar o posicionamento na hora que vir o squad e tomar a posição deles, tá ligado? Parece que vocês estão jogando até com medo do time. É isso, mano. Exatamente, pô. Parece que tá jogando com medo. Valeu, Vulgurex. Boa tarde. Boa tarde. Relaxa. Tá perdoado, mano. Bora. Tem que jogar sem medo, tropa. Escranzinando mesmo, doido. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Valeu, Eduardo. Valeu, Nonato. Valeu, Lucas. Valeu, Regis. Tem um aqui. Se quiser chip, eu tenho dois. Não, tô de boa. Tô de corda. Vamos embora. Valeu, Wellington. Valeu, Naldo. Fala e comigo, Vince, Naldo. Laura seguiu a página. Sendo troca de skin, eu gosto dessa, mano. Tem balbal aqui. Vem aqui, eu vou comprar um localizador pra gente. Mission accepted. Olha lá, mano, o cara lá e a gente. Ah, olha aí, Sharkin, volta aí, mano. Valeu, Francimar, valeu, Danilo, valeu, Anderson. Tá aqui. Marquei aqui, ó. Foi. Tararão. Triple kill. Triple kill. Fala, turma, Toquinha, fala. Eu tenho que dar uma olhadinha, tropa. No lance de vender milhas aéreas. Tem uma galerinha que tá ganhando uma grana boa comprando milhas e vendendo. Eu tô vacilando. Tem um cartão de crédito com limite bacana parado. Era pra eu tá ganhando uma grana com ele, né, tropa? Ninguém aí na live ganha dinheiro com isso, não, tropinha? Fala, Elisandro. Fala, Pauliano. Fala, Iê. Fala, Giovanni. Fala, Messi. Tandarão. É um bum bum bum. Tem bala de 12 aqui, ó. Pegando. Não, tá de boa, tá de boa. Tá
O time da NP faz live? Faz, mano. Só não sei onde é, mas o brother da barra que faz live. Acho que é na vermelhinha, ou então na amarelinha. Não, amarelinha faliu, mano. Tá tirando a gente, hein? Quebrando o gelo dele, quebrando o gelo. Ai, me deitaram o outro lado. Deu aqui na minha frente, mano. Aqui, ó. Martin Lago seguiu a página. Cara aqui, no último gelo. Dominating. Rampage. Amassei os caras de corda, tropa. Ai, motoquinha pelão de corda, mano. Amassei os caras de corda, mano. Quem levou essa semana? Foi o Elo. Amassamos os caras de corda, minha tropa. Que é isso? Os caras não entenderam, foi nada, mano. Mas tiraram, tropinho. Não pode mais corde não no X-treino. Nem Scorde, nem Skyler. Bora. Eu só vou BK. Tá ligado. Não vi sua resposta, meu irmão. Teria como me ajudar? Ajudar em que, Moreno? Não vi sua pergunta, não. Deixa eu ver aqui. Hitless mission accepted. Bom, bobo. Fala, Messi. Salve, salve. Oh, barimbom. Valeu, Paulo. Galera, 20 likes, a gente bate 2k insano. Tem o que ver, mano. Eu vou ver, aproveitar, ver hoje, eu acho, depois da live. Pra já me cadastrar, mano, pra ver se eu ganho uma graninha com milhas aéreas. Enemy spotted. Enemy spotted. Me lasquei aqui, hein, motoca. Tem, tá aí? Tem um squad em cima da... Do... Elisandro Spadetto tá seguiu a página. Tá. Squad na mil? É. Tá aí. Beleza, então vou aqui pela esquerdinha, mano. Curando, deixa eu curar que eu subo. Subindo. Eu depois te mandei sobre isso, motoca. Sobre milhas aéreas, Vanessa? Sério, meu anjo? Tá falando sério, Vanessa? Aqui em cima de mil ainda, BK? BK, tomara que tu não tenha passado a carro errada, bicho. Eu desci em cara em cima da morro da mil, eu tô no morro da mil, não tô vendo ninguém. Porque ele desceu lá, motoca, e me matou. Tava sem arma. Vou cair num drop aqui, bem aqui perto de tu aí. Ah, tem um loot aqui da menina que eu matei. Killing spree! Aqui. Como assim, Vanessa? Explica melhor.
Valeu, Yuri, pelas 75 estrelinhas. Tamo junto. Tem moeda aí, Motoca? Eu tenho 700, mano. Ponte, parece que tem gente lá. Cara aqui também. Tá na ponta, dá um grade aqui. Valeu, quebrar o gelo. Pega esse top. Aqui, ó. Killing spree! Tá embaixo da ponte. Tá embaixo ainda, tem um embaixo da ponte. Ah, tá aí. Pega esse loot aí, BK. Passão dele para outras empresas, entendeu? Passão dele para outras empresas. Sim, entendi. É porque realmente, pelo que eu entendi mais ou menos, é você compra milhas e vende milhas para aquelas empresas de milhas. Essas empresas de milhas têm até 60 dias para pagar. Então quer dizer que essa empresa não pagou, é isso? E? Tem um cara que me atirou aí. Tá subindo, do outro lado ele tá. Acho que ele vai tá aí pro outro lado. Fala, Tonzeira, maravilhoso. Obrigado pelo compartilhamento. Esse aí morreu no lugar, não tem nem o que ele fazer, não. Esse aí é um defunto já. É o Rafa Tigre, que é isso? Selvagem, ó. Rafa Tigre. Killing spree. Rapaz, boa, Valentim. Eu vou abrir o olho, vou devagar. De 100, vou devagar pra ver se dá certo, né? De muito, já vi que... Valeu, Mônica Amaro, minha prima maravilhosa. Mandou 10 aí pra ajudar o primão. Insano, que é isso. Valeu, Mônica. Mônica seguiu a página. Amaro, a lenda. Tamo junto. 12241, rapper. Meme mexe. Galera, vou mais uma partidinha, hein? Depois dessa, é hora de dar tchau. Não, eu já fiz assim uma pesquisa por cima, só não entrei ainda. Eu vou devagarzinho, vou comprando 10 mil milhas aos pouquinhos, entendeu? Cagou aí, BK. Vai jogar mais não, BK? BK? Ah, vai mais não, ele disse que não ia não. 6850553, tropinha. 6850553. Faz a boa, tropa. 6850553. Entra aí, rapaziada. Bora. 6850553. Bora. Valeu, Francisco. Valeu, Miquel. Galera, batemos 2 mil likes. É um insano, tropa. Todo mundo que tá na live, se você puder. E também se você quiser, mano. Mas se você quiser, você, ó, faz a boa. Se estiver assistindo pelo celular, aperta nessas estrelinhas aqui, ó. Se aparecer resgatar de graça, não custa nada. Manda pra nós só quem assiste pelo celular, tá bom? Bora. Boa sorte. Valeu, Vanessinha. Tamo junto. Boa tarde. Como é que você tá? Tô bem. E você, Lia? Tá bem?
Fala, Francisco. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Valeu, Eduardo. Valeu, Titã. Vai ter live mais tarde? Sim, tropa. Livezinha às 8h30. Valeu, Fernanda Márcio. Como é que você tá, meu casal lindo? Valeu, Alves. Clicou, ganhou 75 estrelinhas. Deu buia. Vamos tomar água, hein, mano. Olha aí, Donato conseguiu 75 e o Tony da Silva clicou, ganhou 75 também. E ele ganhou também. Menino, é bonito. Bonitinho. Bora. Prau. Prau. Pra. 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 Boa tarde, fico ansioso o dia todo pra assistir o X-Treino. Pô, Renata, calma, hein? Não vai passar mal, não, mano. Por que não aparece as skins dos caras? Porque eu não tenho um pacote de skin baixado, entendeu, Wallace? Valeu, sua Rebeca, batalha, valeu, Darlete, valeu, Rui. X-Treino ontem, só derrota ali. Vamos ter que melhorar hoje, mano. High of Tiger, nananana. Jesuína, o nome, valeu Aguiar, oi, oi, Jesuína, valeu Francisco, valeu João Pedro dos Santos, Daniel, valeu Kerington, maravilhoso. Oi! Gol! Cara, vão cair melhor que a gente, mas não desiste não, mano, a gente vai cair aqui na pontinha, mas não desiste não, isso, Sharkzinho, olha o Sharkzinho bugado, sem vergonha, mano, esse Shark não vale nada, mano. Ui! Sharkzinho que é inteligente, mano. Tá dois squads lá, viu, Shark? Melhor que nem isso. Pô, zicou, hein, vamos. Chamou de fera, tomou uma lapada, mano. Aí não tem condição, não. Tropa, eu vou concentrar, mano, pra gente jogar hoje. De boa mesmo, mano. Valeu, Emerson, pelos 95 centavos, mano. Tamo junto. Eu vou concentrar pra hoje a gente bagaçar, minha tropa. De verdade, mano. Você é fã do Magno? Eu também, mano. Magno é legal demais, né, mano? Magno é gente fina, velho. Deixa eu ver o negócio. Galera, faltam 75 estrelinhas pra gente bater a meta das estrelas de hoje. Vou pedir que, por favor, todo mundo que tá na live agora, mano, aperte nas estrelinhas pra ver se aparece a opção resgatar grátis. Essa é a nossa última partidinha dessa primeira live. Depois eu vou descansar pra gente jogar à noite, 8h30, tá bom? Relaxa, Emerson, esquenta não, mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Opa, o dólar tá se recuperando, graças a Deus, mano. Olha aí, mano, Raoni e Gerson clicaram e ganharam. Eita, cara. Eita, meu Deus. Clicaram e ganharam 75 estrelinhas, mano. Faz a boa. Menino, ainda bem que eles encontraram outros caras ali, viu? O que erraram de bala no Shark aqui, mano? O que erraram de bala no Shark não tem condição não, mano. Metas batidas, tropa. Batemos a meta de compartilhamento não, mas batemos a de estrelinha e de like. Valeu, mano. Meu amigo, os caras bagaçaram aqui pra cima do Shark, viu, mano? Quase que meu amigo morre aí, meu amigo, meu parceiro Charquinho, o melhor do mundo. O programador, o menino dos programas, Charquinho é o nome dele, tropa. Olha, a Rap tá só na cara. Pô, já puxou o primeiro. Puxou o segundo capa já.
Um já tá aí na janela também, cara. Double kill! Pegue. Pegue. Dá na cara dele, cara. Triple kill! Quadra kill! Na cara dele, Charlinho. Vambora. Yeah. Deve ter sido que caiu o paca, né, motoca? Sim, mano. Ai, regaça ele. Eita aí, Charquinho. Querendo pegar, Charquinho. Querendo pegar na coisa. Tá salvar, hein? Salvou. Dominating. Um não salvou, né? O outro salvou. Charquinho, né? Bobo, já meteu o pé, ligeiro. Mais rápido que é uma lenda. Joga muito sim, o Charquinho é a lenda, pô. O Charquinho só aparece de vez em quando, tropa. Charquinho jogava todo dia comigo, aí agora tá fazendo um curso de programação aí. Deixou de jogar Free Fire pra fazer programa, mano. Mas de vez em quando ele vem jogar aqui com nós. Charquinho é minha cria, mano. Era mais humilde que é esse, Jadilson. Boca de idoso aí, bota a boca aí, mano, pelo amor de Deus. Bora, bora, bora! Eita! Apelão! Valeu, Luciano! Bora. Não foi, pô, ele agora é programador, mano. Fazendo curso de programação. E ainda salvou o time todinho, mano. Um homem desse. Se sair esse buia. Se não falar que foi ele que deu esse buia pra nós, mano. Não tem condição não, mano. O homem bagaçou aquele squad, tropa. O homem bagaçou, mano. Charquinho, Charquinho, bonitinho. Charquinho, Charquinho, bonitinho. Bora, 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 bora. Passaram por aqui já. Vou juntar com o homem ali. O homem tá matando todo mundo. Eu vou colar aí no homem, tropa. Tem código pra nós? Tava abrindo código até agora, João Vitor. Mas essa é a última partida. Depois dessa eu vou descansar pra o X-treino, mano. 8:30 X-treino, hein? Eita. Aqui, os caras tudo no aberto, mano. Poxa, aqui tinha dois aí, mano. E um no gelo lá de trás. Eita. Tem cara costa tua, Shark. Tem um lá embaixo. E um caindo na casa ali, Shark. Vou tentar pegar o da casa. De cima é teu. Aí, tá atirando em mim, Shark. Tá não, é em tu ainda, pelo jeito. Boa, vou pegar o da casa. Tem dois aqui embaixo. Tomei do... Mano, tô sem kit, mano. Se alguém puder me dar kit aqui, vem cá, vem cá. Vem cá, motoboy. Passa nesse root aí. Ninguém ulti ou não. Tem muitos na represa, viu, Shark? Tem um na pedra aí. Vai manchar em você agora, Shark. Não tenho nem bala pra tirar nele, mano. Só faça seja o que Deus quiser, mano. Oh.
Bora. Assente do pulmão, tá ligado. Bora que bora, achei o motoquinha que jogou com o Magno. Sou eu, Marcelo, o homem. Cara, quem tá lá com o cara ainda, mano? Triple kill. Deitei ele lá do direito, relaxa. Tá só o soco. Tomara que mais tarde eu esteja melhor, viu, Alex? Tomara que mais tarde, mano, a sensibilidade esteja melhor. Que realmente a sensibilidade não tá boa não hoje, viu? Pega a tiloreza, Chaquinha, tá de boa. Tem um amigo dando cover na tiloreza. Valeu, Marcelo, compartilhou 7 vezes, meu maravilhoso. Boa. Tem cara na casa lá na frente, matando em nós. Lá no drop, tá? Tem mais de 100 nele, pode passar. Tá brigando na casa, hein? Cuidado. Eita. Cara, ainda tinha um cara esperando o Shark, mano. Ei, é piada um negócio desse, né, mano? Follow me. Era vitória, hein, Shark? É o cara lá de Bullseye essa aí, viu, mano? Braba com você, viu, mano? Quadra kill. Tem cara aí no muro, encostado. Tem cara na direita também. Pô, ia pegar o loot do cara, mas nem vou, mano. Nem vai, nem vai. Aí, motoboy. Tá doido, doido? Vem pra cá, motoboy. Vamos salvar os caras, vem cá. Deixa esses do louco brigando aí, mano. Vamos salvar os amiguinhos. Colete, já perdi, mano. Já perdi o colete, maninho. Eu vou só... Vou lá na coisinha salvar os amigos, pô. Você é doido, é? Pô, me dá um colete em qualquer um, pronto. Boa. Tem uma lojinha aqui, ó. Tem uma lojinha aqui. Good job. Good job. Eu queria um real pra comprar coquinho, mas nem tenho. Relaxa, quando ele rushar o dolo. Relaxa, fica aí atrás, motoboy. Muita bala nele, motoboy. Um tiro, vai, motoboy. Aqui, motoboy. Trabalha. Aqui, ó. Dominating. Tem um loot aqui já pra vocês, ó. Aqui, ó. Pegou o colete não, motoca. Pegou agora, depois comprou. Tá de brincadeira, sério, mano? É sério, não peguei o colete não, tropa? Mano, tinha cara no gás, é fisada, mano. Caraca, é fisada, que F. Mas valeu, tropinha, valeu, mano. Galera, jogaram muito, tropa. Vou finalizar a live por aqui, ó. Muito obrigado a quem assistiu a live. Vocês são top demais, mano. Sem vocês, eu não sou nada, mano. Valeu, Charquinho, valeu, Motoboy. Valeu, valeu, Devassa, tamo junto. Quero agradecer todo mundo aí que participou da live. Lembrando que a livezinha agora é só às 8h30, beleza? 8h30, livezinha de Free Fire, beleza? Quero ver todo mundo às 8h30. Rola na live, 8h30, bota o celular pra despertar. Faz a boa, não vacila, beleza? Te treino hoje às 8h30, tranquilo? Fiquem com Deus. Mais tarde, todo mundo aqui, mano. Não esquece, a sua missão hoje...
é torcer pelo Motoca. Beleza? 8h30, todo mundo aqui. Fiquem com Deus, minha tropa. 8h30, tamo junto. Fui.